Tomé, tivemos um dia 4 muito curto, mas dá-me ideia que não havia muito mais a fazer, certo? Certo, preciso um bocadinho de sorte. Não Não tive. aconteceu, não é? Ainda fui além duas vezes, com a 7 e o valete. Passou. Tinha 9. Um mini raise, não há dúvidas nenhumas. E veio call das. Num jogador que por acaso ontem ganhou um monte de fichas ao Michel, que está a ranar, pronto. Assim, tipo Deus. Sim, é assim, eu vi o mini raise dele, não fiquei nada contente, mas é impensável foldar ali os novos, para mim, por isso foi feito o torneio, nada a fazer. O lugar 85, ainda levas algum para casa. Sim. Agora vamos voltar às mesas do EPT em Copenhaga, certo? É no próximo, nem sei qual é. Mas acho que é isso, Copenhaga. Ainda vais jogar mais alguma coisinha aqui ou nem por isso? Mais nada, já Deixa chega. um pouco, quero ir para casa. Tá bom. Bem, voltamos a ver-nos aí num próximo torneio. Próximo ocorre melhor. Continua chateado desde ontem, pá. Não estou chateado. Não estou chateado porque sinto mesmo que não havia nada a fazer. Não fiz nada de errado, fiz tudo certo. Simplesmente, pronto, estas coisas não basta fazer tudo certo. Preciso ter aquela dosezinha A de sorte. estrelinha, né? É isso mesmo. Muito bem, também. Voltamos a ver-nos numa próxima.